Olha, não se preocupe não, que a casa é simples, mas é que nem coração de mãe, cabe em todo mundo. Fique tranquila, porque eu tô acostumada a entrar em favela, tá ligado? Maravilha. Tá ligado? Eu vou chamar meu filho pra você conhecer. Ele chama a porrinha? Tecinho, meu, filho, meu filho, amor. Vem, amor. Vem, amor. Vamos entrar no Tecinho, é? Boa, cadê a porrinha? É o quê? Calma, mãe. Em nome de Jesus. Onde foi? Oh. Eu vou apresentar você aqui. Esse é o novo namorado da mamãe, viu? Namorado novo, pelo que eu entendi. Quer dizer, é o meu novo papai. Gostei. Gostei muito. Prazer. Satisfação. Já gostei dele. Já vi que é uma pessoa legal, maninha. Eu vou aqui dentro preparar um presente pra meu novo papai. Deus amado. Não, foi assim com os outros também, mas ele acostuma. Não, viu? Fique tranquilo, ele vai acabar se acostumando. Eu acho melhor você ficar pra janta. Eu vou ir no mercado comprar umas coisinhas pra fazer. Enquanto isso, você vai lá dentro conhecendo ele, conversando, tá bom? Beleza, então. Eu vou ficar sozinho aqui mesmo com esse demônio? Contagem regressiva para você apertar o botão do gostei. 5, 4, 3, 2, 1. Mãe dos outros. Como foi que você descobriu isso, miserável? Eu pesquisei sua vida todo dia na internet. Agora, ó. Ai, meu Deus do céu. Eita porra, eu não vou ficar aqui mais não. Seu filho é um demônio, mulher. Tecinho! Tecinho! Meu filho é um anjo. De boa. Fora eu vou tão sozinho. Tô com chocolate pra comer sozinho. Eita, Peraí, eu tenho um negócio pra te falar, viu? O que é, Saraiva, que você quer? O seu pai nunca na vida nesse mundo vai ser advogado. Por que, Saraiva? Porque ele não fez você direito, não. Sai, fecha a cara. Para! Vou comer meu chocolate! Não, peraí. Não coma, não. Saraiva? Abra devagar que eu vou falar um segredo pra você. É um mistério que eu nunca falei pra ninguém. Eu sou mágico. Para. Você é mágico? Como você é mágico, eu duvido. É mentira. É, eu sei fazer mágica. E sabe nada. Eu já sei, sim. Se eu quiser, parceiro, eu faço você todinho desaparecer. Mas como você é meu amigo, eu não quero que você suma. Eu consigo fazer o seu chocolate desaparecer. Duvido. Você tá duvidando de mim? Para aí. Desenrole ele, por favor. Desce a amostra pra provar que eu sou mágico de verdade. Ó, ele já tá todo molinho, gostosinho. Aqui, ó. Só um mágico tem um pano mágico pra fazer mágica. Nossa, esse pano brilha. Bota o chocolate aqui na frente. Sim. Presta atenção. Olha aqui, eu tô fazendo o que com o pano? Você tá enrolando o pano, sei lá. Calma que seu chocolate vai desaparecer e eu não quero ver erro. Eu não vi agora. Então conte de uma até três. Eu vou comer tudo. Conte de uma até três. Aqui, não. Dois. Três. Não, pai, errei. Calma aí. Que porra! Eu vou pegar a platina hoje! Meu amigo, fique fino! É o quê? Você tá jogando Free Fire, né? Não interessa pra você, seu palhaço! Eita, você tá todo grosso! Tô mesmo! Ele só tem um amigo! Amigo de vinho é rolha! Aqui, vai! Você falou o quê? Amigo de vinho é rolha! Você não vai deixar jogar Free Fire com você, não, é? Não! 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 Eu só queria ter um amigo. Sai daqui. Oi.
Você quer ser meu amigo? Você quer fazer amizade? Eu quero fazer amizade. Vem cá, pertinho. Já tô pertinho. Bora. Obrigado, malandro. Isso aqui é um assalto. Você quer fazer amizade? E amizade o quê? Desse tamanho procurando amizade. Tá maluco, velho? Vem cá. Você já ouviu falar na Chapeuzinho Vermelho? Já ouvi falar já. Ah, pois eu sou lobo. Ai, meu Deus. Eu vou me matar. Eu vou me matar porque minha vida tá uma merda. Ninguém quer fazer amizade comigo, velho. Ai, a minha vida é uma miséria. Eu acho que eu tô entrando em depressão. Sabe por que eu tô entrando em depressão? Porque quando a gente começa a ficar em depressão, a gente sente logo que é fome. Dá logo vontade de comer, porque comida e depressão tem tudo a ver aqui. Eu vou comer essa pipoca aqui. Meu amigo! Meu amiguinho! Uma florzinha pra você aí, ó. Eu tava com saudade de você. Eu também tava. Eu tava com tanta saudade que eu trouxe até um presente pra você aqui, ó. É presente? Um boné. Parece com você. É a sua cara. É meu, não? Não é não. Obrigado. Aí, ó. Free Fire aqui, ó. Pode jogar. Eu gosto de Free Fire. Pode jogar aí, ó. Eu gosto de Free Fire. Esse jogo você tá na fase o que aqui? Tá na fase de platina aí, ó. Que pipoca. Joga que vai morrer. Vai jogando e você vai ganhar. Eu vou ganhar. Eu tenho os melhores amigos do mundo. Ali, ó, eu que fiz chover. Eu tenho um índio na minha ancestralidade. Ai, porra, Tatá. Oi, Tatá, tudo bem? Fazer uma toisa. Eita, falando assim, eu fico doidinho. É o meu sonho fazer uma toisa, porra. É outra coisa, menino. É outra toisa? Vai lá fazer uma aposta. Poxa, eu sou o rei da aposta. Olha lá, hein, olha aí. Então, vai ser assim. Toma. Eu vou fazer uma pergunta pra você. Se você é lá, você me dá o dinheiro. Depois você faz outra pra mim. Se eu é lá, eu te dou o dinheiro. Olha, eu gostei, viu, Tatá? E se você for pra casa pobre, não é culpa minha. Quanto você tem? Eu tenho mil real. Pronto, eu começo. Por mim, tu mece. Vou ganhar. Quem é atual presidente do Brasil? Tatá, já começou mal. Tchau, tem. Vagabundo é fácil, é a Dilma. Ele que é Bolsonaro. Bolsonaro? É Bolsonaro, me dá o dinheiro. É 100 mil real. 100 mil real. Agora sou eu. Se você fez uma difícil, eu vou fazer uma mais difícil ainda. E você, ó, se você errar, vai me dar o dinheiro e o urso. É assim mesmo. O pai do padre é filho único do meu pai. Por que eu sou do padre e por quê? Essa é muito fácil, Talaio. Você é o pai. Mas como é que você sabia disso? E você é filho único do seu pai, seu bulho? Meu Deus do céu. Eu levei a minha vida toda pra adivinhar. Vou dar coração a todo mundo que comentar #tempos de infância.